Vamos a aplicar el primer. No.
Boom. Boom. Oh, ya fui. Vamos a ver.
No. Бати да напиши в твоя интернет, така се реди купче Рубик. Не искам бе, още има. Тук има много. Вижни на друго место, тука не. Погадавай се към. Ето. И Милка се обели е това. Аз мама. Казвам да видя. Лупа. Бум. Чупа си ве, ладно. Ето. Бум. Бум. E a clara. Tá de louco. Да, да, да,
речи мамцата му да е бакалташка за. И да изяща е макарон. Айде, са колко малко, айде. Салатка, ботници. Кова после? Една добро ми. Опа. Сърък. Това ги хареса другите. Може ги които нека не.
Откъде там остава? Ел! По началото. Да ги крихме, помниш? Отдолу ли ги крихме? Ага, ти не помня, да ги крихме. Да. Да. Ще би тъжко. Това че мама позвана. Добре. Мама. Добър да имам пешка, сега? Да. Ладно. Пожена. Скорее всего. Никогда не могу найти нам больше. Pues yo mujer es mismo de una cosa. No es cierto. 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 Един тук на стола. Това си искаш ли да ти топне? Това също така да се прави това. Съдни! Писката ще ви цела. Майк ще ви цела. Съдни, съдни първо яш. Съдни! Нооооо! Съдни, че там нищо не яде. Карица! Бобер мой кой заки. Айде, това виж колко малко остана, бе. Искам да се ходиш. Какво са един до гости? Дете ли са толкова гадно? Да. Как вкусно беше ядено? Какво му да бъде вкусно? За мен това какво беше вкусно? Що не изяда? А? Не, у нас следващ не е. Значи още едно такова. Вижте колко там с играчките за мисля тея. Много. Много си.
Pa, machst du noch vorne? Was kannst du denn eigentlich hier bei dich? Also. Mach ich es. No, ya. Me está dando que más de gratis que en Apona.
Tá muito mal. Ai, meu Deus. Vamos ver o Logan de Sendon Gamers Chisley. Se eu tivesse mais subscritores, eu podia criar uma parte e vocês podiam se juntar aqui para jogar com você, comigo. Mas não vai dar. Só que é que anda a ver o live stream, meu? Ninguém é que está aqui, como assim? Está-me a dizer que tem um visitante. Eu queria partilhar a live stream, mas... Não estou a ver aqui, pá. Vou partilhar com o Facebook. Vou partilhar, a ver se alguém vem aqui. Facebook aqui também, o Google Plus. Partilhar. E vamos ver quem é que vem aqui jogar conosco. Ninguém vai querer jogar comigo, mas paciência. Login on play, Facebook. Eu sou nível 24, também sou o melhor. Olha aí, eu vou pôr a parte aí no coisa, para vocês verem. Se alguém quiser jogar aqui, sim. Que jogo.
Já fiz merdas. Já fiz merdas. Copy. Agora vou fazer. Deixa eu ver. Agora. Olha, por que é que saiu ali um coisa? Estranho. Vamos ver agora. Agora vamos ver. Meu. Olha, o Titi está em primeiro, né? Como é que eu posso fazer que não há nada? Deve ser a internet, de certeza absoluta. A internet. Dá-me aí. Ui! Já fui. Ui, Tins! Oh, vai te lixar, né? Chupa! Cabrão! Desculpa aí pela asneira. Não! Não! Se vocês dizem... Se... Meu computador é também a bosta. Daqui a um bocadinho eu vou usar bots. Não me interessa. Vou usar bot e que se foda. Não! Não, meu! Fogo, estás a brincar comigo. Tenho de usar bot. E por, pessoal, por favor, ajudem-me porque parece que não tenho... muitos subscritores e por isso eu quero que vocês me ajudem muito para chegar aos 100 inscritos e assim podemos jogar todos juntos. Ui, vou comer este já. Vou comer. Sim. Filha da mãe, pá. Oh. Ui! Vai dar merda. Vou comer os bots, já que tem bots. Ainda bem. Ui, pronto. Olha, não comeu. Toma. Ah. Calma aí os botes todos. Ei, quantos botes, meu? Estão aí para cima, deixa-me ir para cima, a ver se consigo apanhar muitos botes. É um gajo aqui, é o E30. Está bem da gigante o gajo. Parece que... Ui, o troll. Olha cá, trollzinho. Trollzinho. Vamos, team. Tima aí. Toma aí, Tima. Oh, meu, pá. Não tires assim comida. Toma aí. Não comas. Que estúpido, ele é um bom. Ui. Mas vamos continuar na mesma, que eu sou... Ui, comi um beijo. Um. Era o claro. É 30. Oh, fiz bosta, ajuda. Não,
Toma, toma, toma. ¡No! Pero a ti no digo. Que pasó, estamos diciendo visitar, no sé quién, no más que ninguém. Espero que deixem um like, compartilhem o live stream para me ajudarem a chegar aos 6 inscritos, pelo menos. E é isso, pessoal, vamos continuar aqui com o live stream. Eu já não jogo isto há muito tempo, mas... Não sei o que... Sai. Não, como? Olha, que filho da mãe! Filho da mãe... Vamos ver se eu posso... Olha o quê? Ou é 30 e um gajo que está lá a jogar? Toma! Oh, Bunny, anda cá, Bunny. Vou deixar assim um tema escuro. Pode apanhar este. Sim. Ai, o é 30 gigante. É 30 pontos gigante. Daqui um bocadinho já vou começar a usar blocos militares. Olha aí! Boa! Olha aqui um gajo. Olha aqui um gajo, Albertinho. Olha! Deixa eu ver se eu consigo logar em mais vezes no meu computador, uma voz está agora a logar. Olha aí! Ui! O que está acontecendo agora? Toma! E estes blocos são todos juntos. Já estou com 400 de máximo. Ele está aqui um E30 gigante, vou comer. Vou tentar comer, que não é fácil. Sai de mim. Sai. Já fui. Junta-se. Boa. Já estou com 700 mais. Vai ser difícil chegar no primeiro, no agário. É difícil aqui. Tens de ter um gajo contigo, senão já foste. Está bem, os blocos todos. Olha aí, um gajo. Sai daqui, ó.
Ya fui. Uy, o resto tem bom. Bum! Não, por favor, não. Não! Não, já fui. Este gajo aqui quer matar atrás de mim. Era no começo, já fui. Oh, mas só por causa disso, já fui. Tenho de ficar aqui, não me creio. Não sei. Olha, já fui outra vez. Não? Não, por favor. Ui, passou. E agora, Herocla? Agora queres-me comer, hein? Queres? Queres o quê, opa? Já foi. Oh, mãe. Estou com 1600. Já foi. Já fui. Já fui. Que sorte, esquivei. Mas eu venho com ele. Este vai comer. Já sabia. Já sabia. Vou ver. Esta livestream deve ser a melhor livestream deste canal. Eu acho. Olha aí o gajo de... Estás a brincar comigo. Nível 35. Uau. Quase que eu chegava para o nível 35. Eu não estou com pouco sujeito. Deixa-me ver. Está aqui um visitante. Está muito longa a live stream. Acho que eu vou terminar a live stream por aqui, pessoal. Espero que tenham gostado. Subscrevam-se no canal, deem um like e partilhem para os vossos amigos. E espero que curtirem. E ajudem-me aí para chegar aos 100 inscritos, por favor, pessoal. Eu fiz tudo para chegar aos 100, mas só tenho 21. 21 não é nada, mas espero que conto com vocês só para ter 100 inscritos. Fui!